Na calada da noite, Anáxia caminhava pela floresta de Erebus, onde sussurros ecoavam entre as árvores retorcidas. As sombras pareciam se mover, dançando ao ritmo de um terror ancestral. De repente, ela avistou uma figura encapuzada, seus olhos ardendo como brasa. Venha, Anáxia, sussurrou a entidade, uma voz que rasgava a alma. Ela hesitou, mas o chamado era irresistível. Ao se aproximar, o manto se desfez, revelando um abismo de rostos gritando em agonia, almas perdidas sob a maldição de Hades. O horror a engoliu, e a floresta silenciou, guardando mais uma essência para a eternidade.